questão, ela surge para a gente, ela tem um sentido para nós que defendemos e atuamos dentro desse campo, de confronto com a produção capitalista da moradia, que foi o que aconteceu nesses últimos anos, com o financiamento do Minha Casa Minha Vida, né? PNH. A gente tem uma experiência no Brasil vasta, onde, apesar da gente ter tido financiamento público, estatal, a lógica foi empresarial, né? Foi de rentabilidade. E quando a lógica é de rentabilidade, né, as tecnologias já estão todas amarradas, já estão pré-definidas, os projetos estão todos pré-definidos, né? Você faz exatamente o mesmo apartamento e a mesma casa no Rio Grande do Sul e no Pará, né? Por quê? Porque tem um ganho de escala de repetir o carimbo, né? Isso já foi muito falado. Interessante na autogestão, como uma forma não capitalista de produção da cidade, é importante dizer o seguinte: tem outras formas não capitalistas de produção da cidade, né? Produção estatal, por exemplo, se existisse, coisa que não existe há muitas décadas. O Estado parou de produzir como um ente público, o Estado passou a produzir como um ente privado. Né? Mas ele poderia ter experiências em Porto Alegre, que eu falei no seminário, muito exitosas, né? De produção de conjuntos em bairros de classe média, com infraestrutura para a população de favela. A prefeitura fez isso com dinheiro público e arquitetos da prefeitura, né? Isso foi possível no Brasil, né? E não é mais, porque isso some. Então a autogestão, ela entra aí nesse vácuo, né? Que são os movimentos sociais de moradia, né? Conseguindo, numa luta árdua, um pouco de financiamento para produzir, né? Consegue, né? E tem experiências desde 2004, 2005 no Brasil, muito relevantes. Seja projetos inovadores de prédios enormes, grandes, em São Paulo, inclusive com uma inovação interessantíssima, que são os apartamentos de plantas flexíveis, que é uma inovação tecnológica. Por exemplo, Paulo Freire, o conjunto Paulo Freire é assim em São Paulo, né, feito por autogestão, onde as famílias, cada família dentro da mesma área, pode definir a sua planta. Né? Então, isso é uma inovação importante. Outras inovações que, em termos de projeto, a gente não enxerga muito, como no Rio Grande do Sul, em São Leopoldo, que são casas de 45 metros quadrados, sala, dois quartos, banheiro, cozinha, a princípio um padrão empresarial, mas quando você vai ver a qualidade da produção, a forma como essa produção foi controlada e gerida pelos trabalhadores, pelos próprios moradores, né? A qualidade da janela, da porta, produzida por eles, com marceneiros próprios, né? Aí muda, porque é uma casa muito bem definida, muito bem construída, e a própria planta foi defendida pelos moradores, porque é o padrão do bairro. Então eles queriam fazer um empreendimento, né, que seguisse as ruas do bairro, não reproduzir condomínios, que é um problema. Então, isso também eu chamaria de uma inovação. Nós estamos hoje aqui no Rio de Janeiro, com um projeto numa terra muito grande, uma ocupação de terra, né, do INCRA, de 50 mil metros quadrados. Isso é raríssimo, ocupação urbana nenhuma tem essa terra, onde, em função do tamanho dessa terra e numa parceria da UFRJ com o Movimento Nacional de Luta pela Moradia de Caxias, né, nós começamos a exercitar essa produção autogestionária, nesse sentido que eu falei antes. No sentido de projetos,
né, que responda às necessidades dos moradores, a partir deles próprios, tecnologias que agreguem o saber dos arquitetos e engenheiros e o saber desses moradores. A maior parte das pessoas, né, nas periferias e favelas, elas sabem construir, né? Elas sabem assentar tijolo, elas sabem resolver problemas gravíssimos de 3, 4 pavimentos, com custos altos às vezes, mas eles têm um saber acumulado enorme. A ideia que nós estamos desenvolvendo lá, várias unidades da UFRJ, agregando professores, alunos, funcionários da UFRJ, experimentando, né, tecnologias, né, que possam resolver de forma viável em termos de custo, em termos tecnológicos, né, e que atenda às necessidades, captação de água da chuva, as contas de água nas moradias populares. É um absurdo. Quem pode pagar uma conta de água hoje? As pessoas não pagam. A inadimplência. Luz. Quem pode pagar a conta de luz, né, desses bairros populares? Então, energia solar, estamos experimentando. Produção agroecológica também, junto com formas alternativas de saneamento. A BET, por exemplo, usando bananeiras para fazer o saneamento. Enfim, nós estamos pensando essa ocupação como uma possibilidade de um bairro popular alternativo, né? Um bairro popular com qualidade de vida urbana. Um bairro popular onde os custos para você morar na cidade sejam bem mais reduzidos e que as pessoas tenham esse saber acumulado, que elas controlem a produção desse espaço e, portanto, controlem a manutenção também desses espaços. Porque o que a gente vê hoje em periferias e favelas, e mesmo fora das periferias, são praças maltratadas, são ruas esburacadas, uma ausência de poder público. Não estamos desistindo de poder público, não. Ele tem obrigação de fazer isso. Mas a população tem que ter esse saber, até para poder reivindicar, né? O que, que eles querem, que praça eles vão reivindicar, né? O que acontece hoje é que o prefeito decide a praça. Enche de coisinhas lá, de brinquedinhos, que ninguém usa, né? Pavimenta com aquele, né, asfalto dessa finura, porque é muito barato, serve por um ano da eleição, e as pessoas, na hora, ficam satisfeitas com o asfalto, já que elas saíram da lama, né? Na hora que você vem você acumula um saber de produção da cidade, né, você politiza. Nós todos nos politizamos nesse sentido, de você passar a ter um conhecimento que você não tinha para poder reivindicar e cobrar. Eu acho que isso é uma dimensão fundamental, portanto é uma ocupação que não é para a ocupação só, é uma ocupação que é uma experiência para a cidade, entendeu? Para as pessoas conhecerem, por isso o centro de formação. Uhum. Ter esse centro de formação é fazer convênio com os CIEPs, né, com a escola de segundo grau, trazer os jovens para saberem o que está acontecendo, os jovens se envolverem com a produção, que é um centro de formação politécnico, né, que é a formação pelo trabalho.